a grana, otário. A grana, anda. Tá na hora de receber, Charlie. Hora de receber. Desgraçada, acorda. Pelo menos enquanto a gente mata esse cara. Eu entrei e você vem de mim. Eu tô falando que fez. Ei, motorista, tem $20 para sair daqui logo. Obrigado. Vou chamar a polícia. Charlie. Hey, Charlie. Charlie, o que aconteceu? Paul, cuida das minhas coisas, tá bem? Até eu voltar. Se reagir, você morre, cretino! Ele está morto. Esse desgraçado matou ele. Tire ele daqui! Vamos, vamos. Vamos, vamos. Mandando, mandando. Vamos. Tem uma marca, viu? E aí? Você quer um copo d'água? Hein? Mas não vai ter. Eu quero saber o que está vendo aqui. Chefe. Quem é esse cara? O senhor Kimball não quer falar.